Tô rindo aqui. Que foi? Tô rindo aqui que eu falei da gente. Tô rindo aqui. Ai, eu dei toalha molhada na cama. Né? Ainda vou soltar ainda, que ela assim, tô esperando pra não encostar nele. Mais linda. Aquela que como dá pra lavar o cabelo aqui todo dia, tem que a gente, né? Cabelo um do lado segura mais quanto sujo. Vira. Bonito. Nossa, boa ideia, hein? Então, aí não tinha pensado o cabelão do lado segura no dia que o cabelo tá sujo, né? Ainda fica bonito, ainda fica de normal. Quem? Essa roupa, somente por Deus. Hã? Nossa roupa? Acho que é passar roupa. Ela assim. Eu quero. Eu vou tomar banho. Que eu vou usar a bota hoje, eu acho. Tá bom. E a máquina funcionou? João, a máquina funcionou? Não, nem me tentei também a preocupar com isso. Eu chamei o confessionário pra ir lá, né? Voltava, tinha quase 30 segundos. Só que eu tinha que procurar. Meu objeto, tipo, tava escondido. Tipo, tava tudo bagunçado, entendeu? Uhum. Eu deixava lá, voltava, pronto, aí voltava de novo. E começava esse giratório com todo mundo, entendeu? Entendi. Loucura. Acho que a gente ficou umas 3 horas, eu e a Carol, com o cara. 3, 4 horas. Não sei lá. O tempo passou rápido? Passou. Passa rápido assim durante a prova? Passou. Tava ligadão, mano. Adrenalina tava a mil. Que altão, né, velho? Hã? É alto. Você mora no Rio, Bruno? Não, mano, eu moro em São Paulo. São Paulo? Uhum. Aqui, quem que mora aqui em São Paulo? Você? Em São Paulo? Eu, o Lucas. Ah, o Lucas mora em São Paulo também. Lucas, é, deixa eu ver. Carol mora lá também? A Carol mora em São Paulo. Três de São Paulo. Ela é de Curitiba, mas ela mora em São Paulo. Mas... Como é que é só? É hoje, pai. Porra, tô com medo de bater o sono, velho. É por causa da cerveja, eu também tô fazendo essa bad aqui. Porra. Eu sei que na hora que começar mesmo a parada, provável que a gente acorde, né, velho? É por causa da... Mano, seu produto labial caiu dentro desse meiozinho desse aqui. Aqui. Boa. Porra. O foda, a gente nem sabe orar. Aí você dorme. É... Atenção, todos na sala. Ah,
Amanhã teremos corações de minha parte, hein? Avisando pra vocês já o spoiler, hein? Porque hoje eu não dei coração pra ninguém. Sou um animal. Eu e Fiuk, velho. Dois idiotas. Esquecemos da coraçãozinha. Esquecemos não, né? Confundimos. Como é que é, mano? Não entendi. Confundi, velho. Eu não dei coração pra ninguém hoje. Eu pensei que coração... Não, eu dei pro Projota, dei pro Nego Di, dei pra Carol Conká. Ah, dei três coração. É porque eu não tava conseguindo interpretar o que é esse coração. Não, é, pra mim era bem claro, assim, do coração. Ah, pô, é uma pessoa que eu tenho... Eu fui querido, que eu quero... Uma, que é algo além do só... Uhum. Pô, que legal, eu gosto dessa pessoa. O sorrisinho...